Marte é a próxima fronteira depois da Terra para suportar a vida terrestre. Com a evolução dos foguetes e da ciência espacial, conseguimos enviar espaçonaves autônomas para explorar Marte e lugares muito mais distantes com maestria. E nesse cenário atual da evolução do ser humano, uma espécie multiplanetária tornou-se um objetivo e a próxima etapa da civilização, além da órbita baixa da Terra com a Estação Espacial Internacional. Viajar para vários destinos no nosso sistema solar oferece uma oportunidade maior para determinar a extensão da presença humana no espaço. Além disso, nos permite compreender a origem e evolução da vida em nosso sistema solar e na nossa galáxia. No entanto, uma missão para Marte não é uma tarefa fácil e são dotados de inúmeros desafios diversos que começam aqui mesmo no nosso planeta e vai até o ponto de destino no planeta vermelho. Mas com a dedicação das agências espaciais de diversos países, em especial a NASA planejando enviar missões tripuladas em 2030, e na iniciativa privada com o exemplo do Elon Musk que promete colônias humanas a médio prazo, missões com destino a Marte vêm aos poucos deixando de ser um sonho tão distante. Só que devido às distâncias envolvidas, levar astronautas para o nosso planeta vizinho já é algo complicadíssimo. Agora, somando-se a tudo isso, estabelecer uma base e construir um ecossistema ao qual possamos sobreviver em um local onde nada ou quase nada reúne as condições mínimas para sustentar a vida ao qual conhecemos, torna essa missão monstruosamente mais complexa. Pensando nisso, pesquisadores investigaram a fundo em um árduo estudo os reais e imediatos desafios ao qual os primeiros astronautas colonizadores do planeta vermelho deverão enfrentar. E hoje é desses desafios que vamos falar. Um dos primeiros e talvez um dos mais preocupantes problemas envolve a etapa de planejamento das missões. Isso porque existe um momento de maior e menor proximidade entre Marte e a Terra, e que se abre apenas a cada 26 meses, onde os planetas variam suas distâncias de 54 a 60 milhões de quilômetros. E bem, fora dessa janela, os planetas ficam em média 100 milhões de quilômetros distantes um do outro. E a título de comparação, considerando que aqui do Brasil para o Japão temos pouco mais de 17 mil quilômetros, e que faz uma viagem dessas de 1 a 2 dias se tornar uma verdadeira tortura, fica fácil imaginar o quanto uma missão de no mínimo 54 milhões de quilômetros se torna complexa. E dependendo de quando essas missões forem lançadas dentro dessa janela, é possível chegar ao planeta vermelho entre 6 a 9 meses de viagem. Por isso, é muito importante otimizar essa janela de lançamento para expor o mínimo possível esses viajantes aos intempéries do espaço. Esse longo período de tempo dificulta muito o envio de suprimentos, já que os astronautas e residentes do planeta vermelho não poderão esperar tanto tempo. E um item importante, pelo menos a curto e médio prazo, é o combustível, já que é algo extremamente necessário para uma presença prolongada no espaço, tanto para uso no planeta como nas espaçonaves em trânsito entre a Terra e Marte e vice-versa. E uma gestão inadequada de combustível por um erro na entrada da órbita do planeta vermelho poderiam facilmente criar uma crise gravíssima de suprimentos, e até ser normalizada levaria um bom tempo. Já em solo, o Extravehicular Activity, que é o nome dado às operações desenvolvidas pelos astronautas no espaço aberto, é importantíssimo, já que atividades de explorações por meio de trajes e veículos são altamente essenciais para permitir evoluções e descobertas dos astronautas fora do ambiente de confinamento. E a duração do desempenho dos equipamentos para essas operações é o que vai determinar o potencial do ser humano para explorar o espaço. E sob uma visão bem superficial, pode parecer algo simples, mas para se manter uma constante pressão e temperatura dentro desses equipamentos, e também a concentração de nitrogênio com oxigênio, além da capacidade de fornecer alimentos e água, e mais ainda a coleta de lixo, representam um desafio técnico respeitável para o EVA. Além disso, para os viajantes, a ameaça de exposição à radiação cósmica, o desafio da tripulação na microgravidade, o risco de problemas mecânicos e, no pior dos cenários, um astronauta se perder no espaço, são grandes desafios a serem enfrentados. Portanto, um bom treinamento dos astronautas deverá ser aplicado a fim de que eles compreendam e saibam lidar com os riscos em todo e qualquer tipo de imprevisto. Além disso, a fabricação de materiais duráveis e suficientemente eficientes contra a radiação podem diminuir muito a exposição a estes riscos. E isso já iniciou-se com o rover Perseverance. Isso porque nele já existem amostras de materiais ao qual a NASA pretende utilizar em trajes espaciais e que deverão ficar expostos ao clima do planeta durante toda essa missão. E um instrumento deste rover, o Sherlock, ficará responsável por analisar como esses diferentes tipos de tecido reagirão à atmosfera do planeta vermelho neste tempo. Apesar de termos obtido sucesso em várias missões de diversas nações durante as últimas décadas, a taxa de acerto com órbitas e pouso no solo marciano é de apenas 50%. Ou seja, praticamente metade das missões não acabam como planejadas, o que é uma taxa de falhas absurdamente alta e que não pode em hipótese alguma ser aceita em missões onde se envolvem vidas. Por isso, é muito significativo resolver isso para obter o máximo possível de sucesso na inserção orbital de Marte. Isso porque se perdemos o planeta do alvo, existirá uma tarefa complementar para fazer a manobra de retorno do veículo espacial ao seu destino. E isso com certeza exigirá muito combustível e recursos da espaçonave, além do necessário para manter a velocidade delta ideal e funcionamento adequado dos sistemas de navegação. E mesmo que isso possa ser evitado com diversas verificações e treinamentos, ainda será necessário ter esse suprimento adicional para possíveis emergências, pois não precisamos nem ir muito longe para imaginar quando será necessário, já que a tripulação pode encontrar perigos de última hora, como ventos solares de alta radiação e ameaça de impactos de asteroides. E apesar da atmosfera de Marte nos dar mais segurança contra esses eventos ao qual falei agora, ainda poderão haver outros ao qual ainda não foram previstos. Então esse suprimento adicional também vale para as equipes na superfície do planeta. Neste caso, é essencial manter uma nave de prontidão no solo para a evacuação desses colonizadores, e uma espaçonave mãe constantemente em órbita do planeta. Os alimentos também são um desafio a ser enfrentado, mas esses, por terem grande validade e poucos problemas com cuidados de armazenamento, podem ser enviados em missões de carga antes mesmo da missão principal e posteriormente servir de estoque para as tripulações que ali habitarem. Sem falar que estamos tendo grandes avanços no plantio de alimentos em solos difíceis, muito parecido com os de Marte. A comunicação no espaço desempenha um papel importante no envolvimento da missão e da tripulação, e também mantém os astronautas atualizados sobre os desenvolvimentos dos planos dessa missão. Em uma distância tão grande entre a Terra e Marte, essa comunicação é limitada a um delay de, em média, 24 a 40 minutos, já que envolve o tempo de ida e retorno da transmissão, tornando o contato entre as equipes dos dois planetas um verdadeiro desafio. Em uma missão humana em Marte, onde os astronautas estão expostos a um novo e inexperiente ambiente, é importante manter tanto os astronautas como a base aqui na Terra atualizados sobre a missão. A internet interplanetária é um meio que não somente pode fornecer acesso à internet para os astronautas, como também pode permitir que as tripulações acessem e executem tarefas com mais segurança. Isso porque haverá com toda certeza uma grande contribuição em tempo real de equipes de pesquisadores dedicadas a isso aqui na Terra, e que em situações de emergência pode significar a diferença entre a vida e a morte. Além disso, pode permitir que o público obtenha cobertura ao vivo dessas missões, obviamente com um devido delay. Mas esse modo de compartilhamento e contato direto com o público pode reduzir o estresse mental da tripulação, podendo assim ajudar a aumentar a saúde psicológica dos astronautas, e que é super bem-vindo em missões longas como essas. Atualmente, a tecnologia de rede entre Terra e Marte pode atingir mais ou menos uma média de 100 MB a 2 GB no downlink. e o uplink tem em média de 10 a 25 megas. O downlink é suficiente para algumas equipes, mas não para uma colônia inteira. Já o uplink não serve nem para o uso na minha casa, quem dirá para outras coisas mais sérias. E para uma perfeita comunicação entre as equipes nos dois planetas, o uplink é altamente necessário. Atualmente, a NASA está planejando melhorar essa arquitetura de comunicação, estacionando 2 ou 3 satélites em pontos estratégicos. E isso pretende melhorar consideravelmente a capacidade de transferência de dados entre essas antenas. E nas instalações de antenas aqui nos centros de comunicações da Terra, ela pretende instalar mais fibra ópticas, que também vão ajudar a melhorar a velocidade dessa comunicação, além de estar desenvolvendo em paralelo um sistema de comunicação guiado por laser, o que será muito mais eficiente e causará menos perdas de informações. E seguindo essa linha da missão, vem uma preocupação ainda maior. A distância também é um fator que preocupa quando o assunto é a segurança dos colonizadores. Isso porque no caso de uma emergência, não há a mínima chance de conseguir trazê-los de volta como poderíamos fazer em missões lunares. Isso significa que todas as emergências e problemas que exijam soluções a curto e médio prazo não poderiam contar com as equipes aqui na Terra, e teriam que ser todas resolvidas em Marte por pessoas que ali mesmo vivem. Outro item que preocupa bastante é a energia. Isso porque, apesar de dominarmos a tecnologia de geração de energia, replicá-las com segurança na escala necessária para suprir nossas necessidades em outro lugar que não seja a Terra a médio prazo, logo a energia também será por um bom tempo um item comprometido, principalmente pelo fato de que toda missão fora de qualquer abrigo necessitará da alimentação dos veículos, e todo qualquer lugar que estiverem de uma estabilidade térmica devido às baixas temperaturas do planeta. E cá estamos expondo novamente uma fragilidade fisiológica do ser humano. Como os colonizadores terão que passar muitos meses no espaço profundo durante a viagem, estarão expostos a riscos tanto à saúde física quanto mental. Isso porque, além do impacto psicológico causado pelo longo tempo de confinamento na espaçonave, existem também os impactos no corpo humano causado pela exposição prolongada à microgravidade. E o mais grave de todos esses efeitos seria a radiação, a qual estarão expostos durante a missão inteira. Inclua-se nisso a viagem, o tempo no planeta vermelho e a viagem de retorno à Terra, o que pode fazer da viagem mais curta levar no mínimo 3 anos e 2 meses. Isso é se houver alguma viagem de retorno, já que estamos falando de colonizadores aqui, né? E devido tanto aos efeitos da radiação interplanetária quanto da superfície do próprio planeta vermelho, uma exposição tão grande à radiação poderia prejudicar a performance do cérebro dos viajantes, nos impactando diretamente no trabalho das missões, e até o aumento do risco de câncer, que já é algo debilitante quando tratado aqui na Terra, quem dirá em um lugar tão distante. Felizmente, os pesquisadores propõem algumas estratégias para reduzir os danos na viagem e nas atividades realizadas no planeta, como um habitat de subsuperfície que poderia ser uma solução para os obstáculos de uma missão estendida ou uma estadia permanente por lá. Ainda eles propõem que as missões tripuladas sejam elaboradas, incluindo formas de produzir rapidamente os suprimentos necessários a partir dos recursos disponíveis no planeta, incluindo a extração de água, algo que combina com o perfil das missões que a NASA e outras agências espaciais vêm desenvolvendo. Os astronautas durante o voo espacial interplanetário são submetidos a 3 tipos de gravidade. Primeiro, a microgravidade quando eles estiverem transitando entre os planetas. O segundo é durante a permanência na superfície de Marte, que representa 1/3 da gravidade da Terra. E a terceira é novamente a microgravidade ao retornar à Terra. Esses 3 tipos de transições gravitacionais podem muito provavelmente causar problemas nas funções cerebrais. Mas a NASA vem realizando vários experimentos a bordo da Estação Espacial Internacional para entender o efeito da microgravidade na saúde humana. E experimentos mostraram que a tripulação sofre colapsos da densidade óssea devido à perda de minerais ósseos, ou seja, a famosa osteoporose, além também de problemas com pressão e circulação sanguínea, mas que com uma gravidade artificial junto a uma alimentação correta e exercícios físicos, esses desafios poderão ser resolvidos. Enquanto isso, a SpaceX tem trabalhado muito feito para tornar essas ideias uma realidade bem próxima. A empresa está atualmente trabalhando em suas naves projetadas para alcançar a órbita da Terra e também para as viagens interplanetárias, tanto de cargas e de pessoas, e que tem se mostrado até o momento a melhor escolha quando falamos de frotas espaciais. As Starships. Com vida útil de 20 a 30 anos e com capacidade de transportar até 150 pessoas, esse tipo de espaçonave promete facilitar viagens interplanetárias de ida e volta, e a promessa é que no máximo um ano elas estejam prontas para iniciar viagens com cargas. E se tudo der certo, em no máximo 2 anos, serão finalmente certificadas para transportar pessoas espaço afora. Os planos ambiciosos que Elon Musk tem para o planeta vermelho não são nada recentes. Em 2018, Elon Musk declarou que a SpaceX poderá construir uma base em Marte em 2028 e povoar o planeta com 1 milhão de pessoas até 2050. Se ele vai concluir o projeto neste prazo, não sabemos, mas uma coisa a qual ele disse é certa: estabelecer a presença humana em Marte é uma forma de garantir a continuidade da consciência como conhecemos para além do nosso planeta.